E aí, amigos, aqui quem falou o Guadenote trazendo mais vídeo pra vocês. E hoje, galera, mais um episódio de Deep.io. Estamos aqui para jogar de novo no pântano. Eu irei me tornar uma piranha e vamos lá se alimentar, porque parece que tá cheio de comida aqui e a gente tem que aproveitar, né? Então vamos... Eita caramba, aqui já tem ali um peixe-boi. Vocês falaram que era um peixe-boi. Então, se os inscritos estão falando, é porque é verdade. E galera, eu vou tentar evoluir para outra coisa hoje. Eu vou tentar virar o sapo e tentar comer essas mosquinhas que ficam aparecendo, porque eu acho que dá mais XP. Eu não tenho certeza, porque a única vez que eu joguei no pântano foi naquela vez lá que eu gravei e tal, né? Mas o que tá acontecendo aqui? O que é isso aqui? O cara me mordendo aqui na retaguarda, não sai nem, tipo, não traz nem flores, um bombonzinho. Já chega me mordendo assim pelas costas? Como assim, meus amigos? Nossa, tem muita comida aqui, meu. Tem muita comida, tá? Vou continuar com as piranhas aqui, porque eu não quero me tornar aquele bicho que eu esqueci o nome lá, que parece um lápis, né? Ih, caramba, corre, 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 bicho, corre, Berg. Ah, não, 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 não come. Ah, não, acabei de fazer ele. Eu não faz isso comigo, não. Eu era bem a piranha ali, mano. O cara, mano. É louco, esses caras moguloso, galera. Mas tudo bem. Ah, não, ferrou. Aí ferra pra nós, né, meus amigos? Aí. Ih, caramba. Mas todo mundo tá comendo meus bichinhos. Todo mundo tá comendo meus bichinhos. Que é isso? Que é isso aqui? Oxi, mano, eu tô tão saliente assim. Eu tô tão saliente assim. É isso mesmo? Aperta a velocidade. Olha só o tanto de XP que tem aqui, meu Deus. Ei, sapo, você vai querer arrumar encrenca, sapo? Hein, sapo? É, sapo, vai pensando que é assim fácil, viu? Vai pensando que é fácil assim a vida, vai pensando... Nossa, o sapo se lascou, galera. Tá. Nossa, que é isso aqui? Que é isso? Não, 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 não. Corre pra dentro, corre pra dentro. Nossa, tá diferente, galera. Eu vou virar o sapo e foge. Foge agora. Ai, não, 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 não. Não, não, não. Sai daqui, sai daqui. Entra aqui, entra aqui. Meu Deus, que lugar perigoso, galera. Que lugar perigoso. Oi, sapinho. Nossa, nunca foi tão... Meu Deus do céu. Que meu Deus do céu, galera. Meu Deus. Nunca foi tão difícil ser um sapo nesse jogo. Sério. Eu acho que agora eu entendi porque o sapo não lava o pé. Eu acho que eu senti agora. Eu senti agora o motivo do sapo não lavar o pé. Porque não é porque ele não quer, não. É porque o negócio aqui tá difícil, galera. Tá difícil essa vida. Opa, olha o sapinho que serelepe. Opa, rabbit. Opa, estamos aqui. Vamos comendo. E aí, mosquinha? Opa. É, acho que dá um XPzinho legal, viu, galera? Tá, deixa eu... Eita, olha só que legal. Tinha um bifezinho aqui. Opa, comi a mosquinha. Oh, dá um XP legalzinho, galera. E tem bastante aqui, né? Nossa, tem cobra ali. Eu acho que é uma cobra, galera. Eu não tenho certeza. Opa! Opa, olha só o sapinho. Ih, caramba. Ih, caramba, Berg. Eita, eita, eita. Aqui, beleza. Vamos evoluir. Nossa, tem muita comida. Esse desenvolvedor sabe fazer um beta da hora. Porque assim, com bastante XP, você consegue evoluir rápido, entendeu? E agora a gente pode fazer os flap... Ai, caramba. Ô, Xanaína. Ih, caramba, ferrou. Ferrou, meus amigos. Ferrou. Dibrei. Dibrei bonito. Opa, eu acho que você foi trollado, não é mesmo? Eu acho que você foi trollado, Castor. Você foi trollado. E aí nós podemos comer aqui, galera, ó. Eu tinha esquecido disso, né? Que a nossa amiga Lula, ela pode comer aqui. Nossa, assim... Ferrou. Aí ferrou, né, meus amigos? Aí já que é pra virar piranha, vamos virar piranhas, então. Vamos aqui se tornar várias piranhas e vamos acabar com a raça de todo mundo, entendeu? Vamos acabar com a raça de todo mundo. E o legal é que aqui você tá conseguindo evoluir muito rápido. Muito mais rápido do que antes. E o desenvolvedor é muito simpático. Eu consegui pegar o contato com ele no Twitter. Um cara sensacional, muito legal mesmo. Ele me mandou algumas imagens pra fazer umas thumbnails com mais qualidade, né? Então assim, você vê que o cara é muito gente fina. Um cara muito legal mesmo, né? Ajudando aí. Tá, eu vou fazer a quarta piranha aqui porque é o seguinte, meus amigos. Eu acho que a união faz a força aqui. Nossa, mas tem... Ah, não, mano. Aí é complicado. Os caras, quando querem pegar os outros, não perdoa mesmo, né? Aí não perdoa mesmo. Vamos fazer o seguinte. Vamos usar o dash aqui, ó. Ah, sai da frente, meu amigo. Sai da minha aba. Sai pra lá. Sem essa de querer me pegar. Olha o tanto de pirão, cara. Vai, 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 vai. Usa o dash. Sai da frente, sai da frente, sai da frente, sai da frente, sai da frente. Ok, ok, ok. Sai, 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 sai. Que aqui é só no dash, mano. Eu pensei que era tudo no meu parentesco aqui, entendeu? Eu pensei que as piranhas... Ih, caramba, meu Deus do céu, Berg. Que pântano pantanoso. Não tem como a gente ficar aqui tranquilo, não. Não tem, não. Porque aqui é difícil. Tá difícil desse jeito, hein, meus amigos. Tá difícil. É piranha pra todo lado. A galera tá fazendo uns cardumes gigantescos. E não tem como a gente fazer nada, né? Porque não tem como. Eles estão, tipo, em quantidade muito maior. E minha defesa... Ai, caramba. Sai da frente, que aqui o XP tá sensacional. Foge. Ah, não acredito. Eu vou virar gaivota. Eu vou virar gaivota, porque eu não aguento mais essa vida. Eu não aguento mais essa vida, galera. Não tem como. Ih, tomar muito cuidado, porque a cobra pode aparecer do nada. E é sério, parece zoeira, mas olha lá, ó. Ela fica se camuflando dentro da árvore, galera. Pelo que eu vi no trailer, ela consegue ficar se camuflando na árvore. Mas é o seguinte, parece que eu tô mais forte que ela. Ué, eu dei dano nela? O que foi isso? Eu não entendi agora.
e eu não levei dano. Tá, então isso é uma vantagem para nós, né? Mas toma muito cuidado porque ela pode ficar camuflada aqui. Eu só virei a gaivota aqui para conseguir ver um pouco mais do mapa, porque vocês estão vendo que tá bem complicado, né, meus amigos? Vamos ver se a gente consegue pegar algum serelepe por aqui. Então vamos ver aqui, ó. Eu sei que tem um lugar aqui que você ganha muito XP, que é aqui, ó. Tá vendo? Aqui é um lugarzinho pra ganhar XP pra caramba, meus amigos. Aqui é um lugarzinho pra ganhar XP pra caramba, entendeu? Olha lá, o cara ali tá serelepando, olha lá. Só da comilança aqui, só na comilança. Ih, ferrou. Ferrou, galera. Fugi. Deixa... Nossa, é muito difícil pegar essas mosquinhas aqui, né? É muito difícil. Ih, a cobra pegou ali, hein? A cobra pegou, hein, galera? Vamos ficar aqui só se alimentando. Olha só, comida de graça, comida de graça. Veio para o papai. Ah, mas aqui demora muito. Sabe o que a gente tem que pegar? A gente tem que pegar aqui, essas regiões assim, galera, ó. Olha que XPzinho, meu Deus do céu, Berg. Eu não vou deixar me pegar nunca, não. Eu não vou deixar, não. Tá, deixa eu voltar pra cá. Deixa eu dar uma olhadinha aqui de leves, tá? Bem que poderia ter algumas frutinhas. Não, mas não faz sentido, né? Ter frutas assim. Nossa, tinha logo o jacaré, hein, galera? Logo o jacaré ali, tomar cuidado com o jacaré. Opa, opa, peguei um aqui. Tá, essas mosquinhas aqui não me dão muito XP. Eu preciso arrumar um lugar que é a região mais alta aqui, né? Aí a gente consegue pegar bastante comida no chão. O problema é as piranhas, entendeu? Olha só o tanto que tem ali. Olha só, não tem como enfrentar, né, essas piranhas aqui, porque elas estão muito perigosas. Tem a cobra ali, a cobra tá com 80 mil de XP, galera. A cobra tá com 80 mil de XP, então provavelmente ela é uma evolução bem mais à frente, né? Isso que é o legal. Então deixa eu... Opa, deixa eu comer aqui. Nossa, as mosquinhas saem fugindo desse jeito. Não deixa nem eu dar uma mordidinha nelas, meu. Eu queria dar uma mordidinha de leves. Deixa eu sair daqui, galera, porque tá muito perigoso. E agora que eu tô aí mais da metade do XP, eu não quero me arriscar, né? Apesar que eu vou me arriscar só um pouquinho aqui, ó. É só pra quê? Só de leves, né, galera? De levezinha assim, só pra dar uma adrenalina e tal. Meu Deus do céu. Meu... Não, jacaré, não faz isso. Galera, é muito difícil sobreviver aqui, mas assim, você consegue muito XP, né? Mas é muito difícil você conseguir sobreviver neste bioma do pântano. Caramba, é muito hardcore, galera. É muito... Agora eu não sei se eu posso atacar ele, eu tô com essa dúvida, né? Eu só sei que eu vou andando por aqui, meus amigos. Mas, nossa, é muito difícil. É sério, tipo, você... Olha lá, ó, ó. Pega. Pega, sem dó, mano. Pega, vai. É a nossa chance. É a nossa chance, vai. Pega. Cadê? Eu não consigo... Ih, caramba. Eita, preula, que eu fugi, hein? Eu fugi, tem uma piranha que tá quase morrendo ali, mas ela vai se recuperar. Eu acredito nela. Ela é sensacional. Vamos evoluir logo, porque eu não quero morrer. Eu não quero morrer. Eu quero sobreviver. Ih, água-viva, acho que você faleceu. Eu preciso recuperar minha vida urgente. Ah, eu perdi um. Ah, não. Não. Nossa, mas que veneno é esse, galera, da água-viva? Que veneno é esse? Olha que delícia esse XP. Olha que delícia esse XP. Ferrou. Volta, faz meio retorno, voltando. Agora que eu percebi, minha defesa está tipo menos 50%, né? Eu não sei se é por conta da quantidade. Meu Deus do céu, Berg, sai da frente, caranguejo. Sai da frente que o cara tá vindo, o caranguejo. Ah, ataca. Ih, caramba. Eu só sei que eu tô atacando aqui, galera. Eu só sei que eu tô atacando aqui, mas eu tô meio que... Tem que tomar cuidado, né? Não é assim também, né? Olha lá, ó, pegamos. Opa. Meu Deus do céu, Berg. Meu Deus do céu. Nossa senhora. Nossa senhora. Eu não sei se isso foi uma reviravolta, não sei o que aconteceu ali, mas eu consegui recuperar a minha piranha amiga. Eu não sei, acho que é porque eu comi a Lula Molusco e acabei arrebentando ela, né? Mas, meu Deus, galera, que difícil sobreviver nesse incrível... O que é selenite? Como assim, selenite? O que eu tô fazendo aqui, mano? O que eu tô fazendo aqui, galera? Eu me teletransportei? Ué... Não tô entendendo. Vocês conseguem ter ideia aqui comigo? Eu não tô compreendendo aqui o que está acontecendo, porque... Ah, então, se nós sairmos aqui da região do pântano, realmente a gente começa a receber dano. E eu não tinha percebido que eu tinha saído, sério mesmo. Eu tô aqui saboreando o XP, não tô nem percebendo, galera. Tem que tomar muito cuidado. Olha lá, vamos pegar esse... Olha só que... Oh, maravilha. Tá, só que tomar muito cuidado, porque assim como eu, tem muitos querendo. Então, deixa eu fazer aqui. Vai. Boa, Godenote. Conseguimos atravessar, galera. Utilizei aqui... Meu Deus do céu, Berg. Foge. Sem dó. Sai da frente, que eu tô passando. Eita, que eu posso virar. Eu vou colocar mais uma... Opa, sensacional. Eu poderia virar aqui lá, mas eu acho que eu já mostrei em vídeo pra vocês, galera. Aquele ali, que é da eletricidade, né? No vídeo passado de Deep.io, eu mostrei pra vocês. Só que tem que tomar muito cuidado porque, mano, tá insano. Opa, olha só, amiguinho aqui, ó. Vamos pegar, pegamos aqui, sensacional. Agora é nossa vez, né, de atacar. Finalmente, né? Nossa, mas eu fui atacado por um cardume de piranhas.
nesse vídeo que eu tô assim, tipo, assustado, porque, galera, foi muita... Foi, tipo, de um lado e de outro, sabe? Foi uma guerra insana, assim, sensacional. Poxa, aquele cara quer brigar, mano, eu tô numa quantidade maior aqui, entendeu? Aqui eu tô judiando, mano, eu tenho paciência que não, mas esses caras não, mano, entendeu? Vamos arrebentar. Tá, eu quero pegar aquele XP sensacional de novo, galera, dessa forma aqui, ó. Esse XP sensacional, ele é muito bom, entendeu? Eita, volta da meia volta, porque não tem como enfrentar o cara daquele. Estamos conseguindo muito XP, não quero brigar, eu tô de boa. Recuperando aqui o HP das minhas piranhas, ok. Opa, vamos pegar aqui, ó. Pega esse relapagem aqui, ó, beleza. Ai, meu Deus do céu, Berg. Meu Deus do céu, Berg. Meu Deus do céu, Berg. Ok, conseguimos, conseguimos, conseguimos. Pega aqui o XPzinho, pega o XPzinho. Eita, aqui vamos dar meia volta aqui, vamos dar meia volta. Meu Deus do céu, galera, meu Deus do céu, galera. Tô em pânico nesse pântano, sério. Eu tô em pânico nesse pântano. É bem difícil jogar nele, viu? É bem difícil porque, assim, você enfrenta quantidades grandes de inimigos, né? Não é tipo um peixe ali, outro peixe aqui. Agora é tipo vários peixes ali e vários... Sai daqui, sapo, sai daqui, sapo. Meu Deus do céu, não gosto de ficar encurralado assim, não. Meu Deus do céu, Berg. Vamos virar a cobra. Só que eu não sei, ataquei veneno ali, mas beleza. Tá, galera, pra você se esconder na árvore aqui, pelo que eu sei, é só você ficar parado com uma lula. E assim você consegue ficar ali só na serelepagem e você consegue pegar esses sereleps. Mas assim, a cobra até que é interessante, viu, galera? Até que é interessante porque você tem, tipo, um corpo grande e você consegue pegar as mosquinhas, ó. Ah, eu pensei que dava pra pegar com a cauda, mas não, não faz sentido, tem que ser com a boca, né? Mas cobra comendo mosca também. Não, tenta fazer sentido, né? Agora eu vou me vingar, mano. Agora eu vou pegar você. Agora eu vou te pegar. Você pensou que ia escapar, mas agora eu te comi, piranhazinha. É, olha só a cobrinha aí, ó. Só que é o seguinte, a gente não pode... Opa, e aí, gaivota? Tudo bom? Nham, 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 nham. Estou te sugando, estou te venenando. Eu estou aqui no seu corpo te pegando. Eu estou te venenando. Olha só, virei um hand spinner, galera. Virei um hand spinner na gaivota. Olha só, opa. Soltamos, a gente vai atacando o veneno, né? É isso que acontece. E errei. Errei, eu vou cair na água. Que nada, meu sereleps, que nada. Eu tô de boa, tô tranquilão. Tem alguém ali, galera. Tem alguém ali querendo pegar a gente. Será que a gente vai pra lá? Não sei. Vamos pular. Ok. Vamos subir. Opa, não. Vou recuperar aqui. Olha só, olha só, olha só. Olha só. Olha só. Ah, fugiu, né? Fugiu, né? Miserável. Gostei da cobra, galera. Achei bem interessante, né? A cobra com 25 mil de XP ali. Que estranho. Ué. Passou um sapo a milhão aqui, passou um sapo a milhão ali, tipo, um foguete assim, mano. Mas é o seguinte, meus amigos, espero que vocês tenham gostado do episódio de hoje, foi insano, foi muito insano, e o sapo aqui vai se lascar agora só pra finalizar, entendeu? Então assim, eu vou continuar da cobra, então no próximo episódio a gente vai dar continuação da cobra em diante, então aguardem, muito obrigado a todos que assistiram, se você é um amigão, deixa o likezão e aguarde o próximo episódio, beleza? Então é isso, até a próxima, um abraço e falou!